Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva e esse é o canal da Coruja Enigma do Oriente. Quero agradecer a todos vocês que fazem do nosso canal esse grande sucesso, todos vocês que têm participado das nossas tiragens diárias, tá bom? Gratidão total a todos vocês. O nosso tema de hoje é como está a cabeça da pessoa em relação a você. Você vai pensar na pessoa e vamos descobrir como está a cabeça dessa pessoa em relação a você no dia de hoje, tá bom? Quero lembrar vocês que é uma tiragem para várias energias. Portanto, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. O WhatsApp está na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos vocês que fazem desse canal esse grande sucesso. E participe também da nossa promoção onde eu respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico, tá bom? Traz energia da pessoa para cá, vamos ver como anda a cabeça da pessoa em relação a você nesse dia maravilhoso. Desde já eu peço a Deus que abençoe cada um de vocês, independente de religião, independente de crença, tá bom? Que você possa sim iniciar uma nova jornada na sua vida e alcançar os seus objetivos. Opção 1, Dona Maria Padilha. Opção 2, Senhor José Pilintra. Opção 3, Pombogira Cigana. Opção 4, Seu Tranca-Rua. Opção 1 e 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa. Opção 3 e opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada. Quero agradecer a todo mundo que fala que minha voz é bonita, entendeu? Gratidão total a vocês. Bom, sem mais delongas, vamos dar início à nossa tiragem. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo para que você possa, sim, fazer a sua escolha com mais tranquilidade, com mais equilíbrio, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Siga a gente nas redes sociais, é só colocar Enigma do Oriente. Vamos para a opção número 1, Dona Maria Padilha. Como anda a cabeça da pessoa em relação a você que já teve relacionamento com essa pessoa? Traz a energia dessa pessoa para cá. Mentaliza essa pessoa, por favor. Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com você, assista o outro montinho ou faça uma consulta, tá? E o aconselhamento aqui é que você não pergunte, não veja sempre as tiragens da mesma situação. Não adianta você ver aqui uma coisa, do mesmo assunto relacionado em outro canal, entendeu? Você tem que mudar os temas, ver temas diferentes para você adaptar a sua situação. Vamos lá, número 1, Dona Maria Padilha. Como anda a cabeça dessa pessoa que você já teve relação com essa pessoa? E você quer saber como anda a cabeça dessa pessoa que você já se relacionou? Como está a cabeça dela hoje em relação a você? Mentaliza essa pessoa, por favor. Então, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 1, Dona Maria Padilha, como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Essa pessoa aqui hoje, tá? Quando ela pensa em você, ela pensa que você é a única pessoa que pode trazer a concretização familiar na vida dela. Você representa para essa pessoa aqui uma estabilidade. E essa pessoa hoje, na mente dela, gostaria de ter uma nova chance de um amor com você. Essa pessoa gostaria de ter a chance de ter um relacionamento com você de novamente, ou resgatar esse relacionamento. Porque o 10 de ouros fala de uma reconciliação no relacionamento. Fala de uma estrutura maior, tá? De uma estrutura familiar. Essa pessoa e você, pelo jeito, não estão juntos, tá? Quem escolheu esse montinho, você não está junto dessa pessoa. E essa pessoa nutre hoje, na carta 5 de copas, fala de quê? De um arrependimento, de uma decepção. Ou seja, essa pessoa está arrependida de ter se separado de você. Ela se sente decepcionada pela situação que fez vocês se separarem, entendeu? Por uma decisão dela, alguma situação que ela mesma escolheu, ou até mesmo você,
dependente da situação, adapte à sua. Vocês estão separados, então, com isso, essa pessoa sim sofre. Dependente de você acreditar que ela está sofrendo ou não, essa pessoa sofre ainda por você, mesmo que ela esteja numa outra situação. Então, na mente dela, ela carrega esse fardo ainda, tá? Essa pessoa tem desejo de se libertar de tudo para poder se jogar de novo nos seus caminhos. Essa sim é a pretensão dela, se libertar de uma situação que ela possa estar. Se ela estiver com alguém, ela quer se libertar dessa pessoa. Se ela não estiver com ninguém, mas ela está passando por alguma outra situação que ela quer se libertar para ter uma nova oportunidade com você. Na mente dela, ela pensa isso. E na mente dela, hoje, ela está com uma energia de viver o agora, sem pensar em nada. Ela quer se jogar e viver o agora. Se dependesse do pensamento dela de hoje, ela se jogaria nos seus caminhos sem pensar em nada. Por quê? Porque essa pessoa, de novo, está sofrendo com esse distanciamento. Ah, já tem 4 anos, 3 anos, não importa. Ela está sofrendo. Por que que não faz nada já que sofre? Que é a maioria das perguntas que vocês vão colocar aí. Simplesmente porque essa pessoa não tem coragem, entendeu? Sabe que errou e não tem coragem de poder consertar. Nem todo mundo tem coragem de fazer as coisas, tá? Então, na linha do pensamento dela, ela já reconhece a sua importância. Então, eu vejo aqui que essa pessoa hoje tem muito medo de te perder. Essa pessoa sabe que errou, quer equilibrar as coisas e na mente dela já tem essa situação formada. Então, aqui, para muitos, a probabilidade dessa pessoa querer resolver essa questão é muito grande. Ah, tá bom, Igor, e vai resolver. Não quer dizer que vai resolver. Mas qualquer coisa que você venha fazer na sua vida, você tem que pensar na situação primeiro. E isso ela já está fazendo, já está reconhecendo. Então, entenda bem, essa pessoa. Ela está pensando com calma e com clareza, tá? Ela está eliminando as dúvidas que ela tem, porque hoje ela sabe que tem paixão, tem desejo por você. E sim, se houver uma oportunidade, eu vejo sim ela se jogando nos seus caminhos novamente, para ter uma reconciliação. Mas mesmo sabendo que ela vai ter que fazer uma escolha para que isso possa acontecer, tá? Ela tem atração por você, tem sentimentos. E vejo sim ela com possibilidade total de fazer essa escolha. Por quê? Hoje ela entende que ela ainda te ama. Essa energia não morreu. Ela sente amor por você, relembra das situações de vocês, tá? Ela sim, hoje, quando ela para pensar, ela pensa com amor. Ela entende que a pessoa que ela possa estar, não, ela não sente nem 50% do que ela sentia por você. Entendeu? A pessoa pode ter outras qualidades, mas amor ela sente por você, independente da sua situação. Vejo aqui através dessas cartas que essa pessoa ainda vai ter, ou pensa em ter, um envolvimento grande com você. Ela vai querer uma nova etapa com você, ela vai voltar como uma amizade para ver sim se tem algum tipo de chance com você. E isso vai trazer para você uma felicidade imensa. Então, na cabeça dessa pessoa, ela não te esqueceu. Não é uma ilusão da sua parte. Essa pessoa sente amor por você. Na mente dela está muito firme isso. Na carta Cavaleiros de Paus aqui, fala ainda que essa pessoa é uma pessoa que tem muito desejo por você. Tem uma atração muito forte. Por isso que ela pensa em se movimentar para ter essa paixão com você. E o universo está se encarregando de fazer. Permitir que uma situação inesperada possa acontecer para que vocês possam se encontrar do nada. Aí já viu, né? Aí vocês têm que entender que a probabilidade de vocês terem alguma coisa depois desse fato será totalmente maior, tá? Essa pessoa, a primeira oportunidade que ela tiver, ela vai se jogar nos seus caminhos. Por quê? Na carta 4 de ouros fala de apego. Um apego muito forte aonde essa pessoa não te esquece de jeito nenhum. Ou seja, por mais durão ou durona que essa pessoa pareça ser, ela não é. Ela hoje está vendo as coisas com um ponto de vista totalmente diferente, tá? E essa pessoa aqui eu vejo ela com total probabilidade de se permitir vivenciar esse relacionamento com você novamente. Isso é um desejo dela. Vai acontecer? Não sabemos por quê.
Esse é o pensamento que passa na cabeça dela. E ela está com vontade, sim, de permitir que isso possa se proceder, que isso possa acontecer. Claro que não depende só dela, depende também da sua permissão. Dona Maria Padilha trouxe esse recado para você. Para quem está junto, esse relacionamento tende a melhorar bastante, tá? Você acha que foi traída ou traído? Eu vejo que você, se você quer viver esse relacionamento, você perdoou, é para você esquecer, não é para ficar jogando na cara na primeira briga. Ok? Senão o seu relacionamento vai acabar. Se a pessoa tem arrependimento, já te falou que te traiu, vocês estão juntos, então bola para frente. Maria Padilha fala isso. Se perdoou é para esquecer, ou então não perdoa. Recado é bem curto e grosso para vocês aí. Para quem não houve traição dessa pessoa e você acha que essa pessoa está te traindo, ilusão da sua parte. Não está te traindo porque essa pessoa tem muito você na mente. Recado dado, executado por mim, Dona Maria Padilha mandou, estou dando para vocês. Adapte a sua situação aí, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Essa foi a opção número 1 da poderosa, maravilhosa Dona Maria Padilha. Deixa aí nos comentários o seu nome, o nome da pessoa que você ama, para que a Dona Maria Padilha possa assim abençoar a sua vida, que a Dona Maria Padilha possa trazer tudo que é seu por merecimento. Eu acredito que você mereça. Você acha que você merece? Se você acha, coloque o seu nome nos comentários aí e desde já agradeça a Dona Maria Padilha por tudo, tá bom? Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade, participe da promoção de Eu Respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na descrição do vídeo e também na tela do vídeo. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Quero agradecer a todas as pessoas que estão se inscrevendo no canal, todas as pessoas que estão compartilhando o vídeo, todo mundo que está deixando seu depoimento aí. Muita gente conseguindo seus objetivos, eu fico realmente muito grato a todos vocês, tá bom? Canal Enigma do Oriente é o canal da Coruja e agora a opção é do maravilhoso senhor José Pelintra, pessoal. Mentaliza a sua vida, mentaliza a pessoinha aí. Você que já teve um relacionamento com essa pessoa. Vamos ver aqui como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Canal Enigma do Oriente, opção 2. Seu José Pelintra, pessoal. Mentaliza aí e vamos ver com o senhor José Pelintra como anda a cabeça dessa mente, na mente da pessoa. Caiu a carta aqui, gente. Caiu a carta do sol, hein? Muitos de vocês vão ter um sucesso rápido aí. Tem uma felicidade rápida chegando para vocês aí. Seu Zé já mandou dizer. Olha, seu Zé, como é que tá? É, salve o senhor José Pelintra. Vamos lá, opção 2. Como anda a cabeça da pessoa em relação a você? Traz a energia dessa pessoa para cá. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Mentaliza essa pessoa, por favor. Saravá, senhor José Pelintra. Como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você aqui do canal? Vamos ver? Salve, senhor Zé. Mentaliza essa pessoa. Quero mandar alô pro Cigano Ramiro. Grande luz, Cigano Ramiro. Aquele abraço. Gratidão total. Que todo o povo cigano abençoe seus caminhos, hoje, amanhã e sempre. Salve as suas forças. Bom, pessoal, opção 2, senhor José Pelintra, mentaliza e vamos ver como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Lembrando que essa opção é para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Senhor José Pelintra fala para você que a mente dessa pessoa hoje, ela é uma mente que essa pessoa acredita ainda que o momento é muito favorável, tá? Ela pensa nisso. É muito favorável para conseguir os objetivos que ela quer. Qual o objetivo que essa pessoa quer? Ter felicidade e êxito numa reconciliação com você.
Essa pessoa aqui, ela quer um relacionamento seguro para a vida dela com estabilidade. E essa pessoa, quando pensa nisso, vem você na mente dela, firme e bem forte. Por quê? Porque essa pessoa entende que com você ela tinha uma relação sólida, uma segurança afetiva. E isso traz para essa pessoa realmente um relembrar das situações que vocês passavam, situações boas que vocês viveram. Essa pessoa, quando pensa em você, ela pensa em agir. Por quê? Ela pensa em se movimentar. Porque ela acredita ainda que se ela se movimentar, ela vai ter um sucesso nessa situação com você. Ela acredita que haverá uma mensagem positiva, uma mudança positiva, aonde vocês vão conseguir resgatar o romance de você, aquela paixão gostosa que vocês tinham. Quando ela pensa em você, na cabeça dela, pensa ainda na possibilidade de vocês terem um relacionamento. E veja aqui que essa pessoa é uma pessoa que hoje ela age muito com a razão, é uma pessoa que está mais honesta com ela mesma, está com mais ética. E além de tudo, o relacionamento de vocês, a ligação de vocês, é uma ligação que vem de outras vidas, é algo kármico, realmente é kármico. Veja essa pessoa tendo que tomar decisões, tá? E essas decisões vão trazer possibilidade para vocês sim resgatarem de novo essa história de vocês. Mas isso está na mente da pessoa, tá? Ela pensa em fazer isso. Quando eu pergunto para ela, para a espiritualidade, como está a cabeça dessa pessoa, a espiritualidade me responde acenando da seguinte forma: essa pessoa tem que fazer escolhas, essas escolhas vão trazer para ela momentos decisivos, aonde sim ela pode recuperar aquilo que ela quer, ou ela pode se afastar de vez daquilo que ela quer. Ou seja, ela pode recuperar você ou realmente se afastar com a escolha que ela vier a fazer. Por isso que essa pessoa aqui, hoje, ela pensa em te mandar uma mensagem, pensa em te mandar uma notícia, para ver qual será a sua reação. Dependendo da sua relação, sim, ela vai tomar uma decisão. Por isso ela pede ajuda da espiritualidade ou até de outras pessoas que conheceram vocês ou conhecem vocês. Essa pessoa aqui, o seu poder de sedução, a atração que vocês têm é muito forte. Essa pessoa é encantada com você ainda. Por isso que eu vejo ela tomando ação, mas vai depender muito de um sinal da sua parte. Eu vejo aqui uma sorte grande para que esse relacionamento possa acontecer. Essa pessoa acredita que o momento é bom para realizar os desejos de uma nova oportunidade com você. Não é ilusão da sua parte. Essa pessoa ainda está ligada a você e ela vai manifestar algum tipo de interesse para você nos próximos dias, tá? Ela vai jogar alguma coisa no ar para ver qual será a sua reação. Dependendo sim da sua reação, pode haver sim uma reconciliação entre vocês. Por que pode haver? É uma tiragem para várias energias, e estamos falando para muitas pessoas. Mas aqui essa pessoa não te esqueceu. Tem muito apego, tem uma energia de ciúme, tem uma energia de ambição de realizar esse desejo dela, de poder estar com você novamente, de ter prazer com você, de ter essa paixão. Essa pessoa aqui, ela é muito, muito ligada a você ainda, tá? Tem muita paixão, tem muito desejo sexual e essa pessoa tem muita vontade de te procurar. Adapte a sua situação, tá? Mas o senhor José Pelintra fala que essa pessoa hoje, a mente dela está vibrando você. Deixe o seu nome nos comentários, deixe o nome dessa pessoa, deixe o nome de todas as pessoas que você quer o bem. E que o seu José Pelintra possa trazer para você tudo que é seu por merecimento. Participe da nossa corrente de oração, deixando o seu nome e das pessoas que você gosta, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado esse vídeo, todo mundo que tem se inscrito no canal, tem deixado o seu like. Ah, o like, gente, é uma forma de você dizer para o YouTube que você está gostando. O canal crescendo, quem ganha são vocês com mais conteúdos. Então, colabora com o canal, faça a sua parte. Aqui é uma troca de energia, tá bom? Lembrando a vocês, quem quiser participar da promoção de 5 perguntas, o WhatsApp está na descrição do vídeo e também na tela do vídeo, tá bom? São 5 perguntas e a resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp e fazemos também consultas completas via videochamada. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. É só você ler o comentário aí das pessoas que já atingiram seus objetivos. Vamos para a opção 3 da Pombogira Cigana. Mentaliza aí a sua vida.
Bota sua energia aqui. Vamos ver com a pombogira cigana, pessoal, como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Lembrando que é uma pessoa que você nunca teve nada aqui. É uma pessoa que você gosta, que você está de olho. Um novo amor, um amor antigo. Aquela pessoa que você está querendo, sabe? Você nunca teve nada, mas está querendo aquela pessoa. E a energia da mesa da pombogira cigana. Como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Você está aqui, ó. Canal Enigma do Oriente. Salve pombogira cigana, salve a sua força. Vamos ver aqui. Como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Igor Silva, quem fala para vocês. Desde já eu agradeço muito por vocês estarem aqui e que o universo abençoe vocês, tá bom? Para quem escolheu a opção 3 da Pombogira Cigana, você nunca teve nada com essa pessoa, como está a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você, pessoal? Bom, essa pessoa aqui é uma pessoa que hoje, tá? Ela tem que fazer uma escolha para poder equilibrar a situação de vocês aí. Essa pessoa hoje, ela tem medo de envolvimento. Por quê? Porque é uma pessoa que ela pode ter passado por umas frustrações muito grandes. Aí os sentimentos dela estão um pouco travados. Não pense você que essa pessoa não gosta de você, que ela gosta sim. Aqui há muito desejo. Aqui há uma atração muito forte. Essa pessoa hoje vê você como uma novidade maravilhosa na mente dela e ela quer agarrar essa oportunidade. Ela só tem um pouco de medo. Mas na mente dela, ela já quer você, não tenha dúvida. É uma pessoa que tem muitos sentimentos, pensa demais em você, mas também tem uma confusão mental muito grande, porque como eu falei, essa pessoa tem medo de se envolver. Mas eu vejo ela assim se permitindo, eu vejo vocês vivenciando um relacionamento. Para quem sabe que essa pessoa tem alguém, é um triângulo amoroso, por isso que essa pessoa vai fazer uma escolha, tá? E vejo que essa escolha você será beneficiado ou beneficiado. Porque essa pessoa está se envolvendo com você muito, muito. Para quem entende que essa pessoa não tem ninguém, ela acabou de terminar alguma coisa com alguém, mas dependente das duas situações, vem uma felicidade grande para vocês. Eu vejo vocês concluindo sim uma nova etapa onde vocês vão ter um relacionamento e essa amizade realmente ela vai afrolar, desculpa, ela vai afrolar. Vocês realmente vão melhorar esse relacionamento, tá? Aonde vai haver uma boa colheita. Vocês vão realmente passar por um outro nível. Porque essa pessoa quer você, tem muito desejo, tem muita atração. A carta As de Copas aqui, que é uma das melhores cartas do baralho do tarô, fala de início de relacionamento, fala de celebrações, fala de amor, fala de relações, fala de prosperidade na sua vida amorosa com essa pessoa. E fala de um grande envolvimento. Ou seja, essa amizade vai para uma nova etapa. Vocês vão ter realmente vivenciar um relacionamento aí e vai valer muito a pena, tá? Essa pessoa, por mais medo que ela tenha de se envolver, e esse medo traz um certo bloqueio por causa do passado, ela vai sim deixar fluir. Por quê? Porque ela vai entrar num momento de reflexão onde ela vai entender que cada pessoa é diferente da outra. E ela já começa a ver isso. Por isso que vem uma estabilidade, vem realmente uma nova etapa, uma nova oportunidade de vocês ficarem juntos. Eu vejo uma sorte grande para esse relacionamento de vocês. Relacionamento sério que você vai ter com essa pessoa. Vai ser um relacionamento muito benéfico para você. Essa pessoa pensa em colocar os planos em prática e vejo sim. Ela planejando te surpreender. Vem uma mensagem, vem uma notícia, vem um falar dessa pessoa que vai trazer aqui um equilíbrio para você muito bom, tá? A carta do louco aqui fala o quê? Essa pessoa vai sim se jogar, vai se libertar desse medo que ela tem e vai deixar fluir todo esse desejo, toda essa vontade que ela tem de estar com você e vai viver o agora. Se ela tá com alguém, como eu te falei, se for um triângulo amoroso, ela vai se libertar dessa pessoa e não demora.
É a mensagem que a Pombogira Cigana, essa maravilhosa Pombogira, trouxe para você no dia de hoje. Deixe o seu nome nos comentários para que a Pombogira Cigana abençoe a sua vida, abençoe seus caminhos e traga tudo que é seu por merecimento. Tá bom, pessoal? Participe da nossa promoção de Eu Respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na descrição do vídeo. Isso também está na tela do vídeo, tá, pessoal? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Lembrando vocês que a promoção é 5 perguntas, a resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Sem necessidade de marcar consulta, jogamos búzios, tarô e também baralho cigano e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. A opção 4 é do senhor, do mestre Tranca-Rua. Como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Você vai mentalizar a pessoa, vai trazer energia da pessoa para cá e vamos ver como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você. Que energia maravilhosa dessa tiragem hoje, pessoal. Quem pode sentir energia dessa tiragem aí, coloque nos comentários aí, tá? Vamos ver quem está sentindo essa energia maravilhosa. Coloque nos comentários aí. Desde já eu peço ao senhor Tranca-Rua que abra os caminhos de todos vocês. Que traga saúde, traga prosperidade, traga amor, traga acalanto nos corações das pessoas que estão desesperadas nesse momento, tá? E que Pai Oxalá, através de Tranca-Rua, concretize todos os seus objetivos. Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Atenção, seja positivo, independente da sua situação. Não deixa o seu lado negativo florescer, ok? Pense positivo porque você é capaz de mudar a sua história. Opção 4 é para quem nunca teve nada com essa pessoa. Como anda a cabeça dessa pessoa hoje em relação a você? Para quem nunca teve nada, hein, pessoal? Preste atenção no que é falado. Canal Enigma do Oriente, canal da Corujinha. Como anda a cabeça dessa pessoa hoje? Para você que está conhecendo alguém, para você que já conhece. Vamos ver. Então, meus amigos, minhas amigas, quero mandar um alô para Maria de Fátima, senão ela vai acabar me batendo, hein, Maria de Fátima? Aí, Pombogira, seu alô tá dado, hein? Vamos lá, pessoal. Quem escolheu a opção 4 do senhor Tranca-Rua, como anda a cabeça dessa pessoa em relação a você? Essa pessoa hoje, esse amigo, essa amiga que você tem, hoje te deseja muito. Ela deseja renovar as coisas com você, ela deseja renovar a vida dela, renovar a sua vida. Ela quer te convidar para fazer uma viagem ou quer viajar para te ver, tá? Os pensamentos dela estão em você e ela entende que é hora de sentar e conversar para vocês terem sim um sucesso na vida de vocês, tá? Essa pessoa entende que vem uma oportunidade aí de vocês terem um relacionamento porque vocês combinam perfeitamente. É uma pessoa que quando pensa em você, ela acredita nos seus sentimentos. E acredita nas possibilidades sim de vocês terem sim um relacionamento. Se a pessoa entende que você representa para ela o caminho certo. Na carta do mundo, quer dizer que vocês vão ter sucesso e vão ter um novo ciclo na vida de vocês. É a finalização de uma história para início de outra. É a realização dos seus desejos. E são os momentos felizes que vêm para a sua vida ao lado dessa pessoa. Vocês têm uma conexão muito forte, provavelmente de outras vidas, tá? Vocês são os parceiros ideais. Vocês estão no caminho um do outro, gente. E sim, haverá um resgate dessa situação, onde vocês vão vivenciar, sim, um relacionamento. Essa pessoa está tirando as vendas dos olhos, está começando a ver as suas qualidades. Ela está tirando os bloqueios da vida dela, sim. E ela entende, tá, que você está no caminho dela para ela vivenciar uma nova etapa na vida dela, como eu falei, um novo ciclo. Essa pessoa hoje, quando ela pensa em você, ela para tudo, gente, para pensar em você. Por isso que você está muito conectado a ela. Ela chega a sugar suas energias de tanto que pensa em você. Pode acreditar, vem notícia favorável aí. Essa pessoa vai agir movida pelo desejo que ela já tem por você, tá? E esse desejo vai acender muitas coisas. E falando em acender, vem um convite gostoso aí para vocês, hein? Muitos de vocês vão ter uma noite com essa pessoa,
vem um convite aí onde vai esquentar mais esse relacionamento. Aguarde a oportunidade que está vindo aí, depois volta no canal para falar. Essa pessoa está compreendendo que você veio nos caminhos dela para trazer realmente a complementação da vida dela. Ou seja, vocês vão vivenciar sim uma evolução muito grande na vida de vocês. O melhor para a vida de vocês ainda está por vir. Vem encontro íntimos aí, tá? Fique tranquila, fique tranquilo, e depois desse encontro realmente as coisas tendem a crescer muito, porque a gente, vocês estão no caminho um do outro, porque vocês são pessoas especiais e essa situação vai evoluir. Vem abundância de amor, abundância de sentimentos. Então, desde já, coloque a sua gratidão ao Senhor Tranca-Rua, que trouxe essa mensagem linda para você. Desde já, eu agradeço a cada pessoa que tirou seu tempinho para ver esse vídeo, tá? Gratidão a todos vocês. E que Pai Oxalá abençoe vocês. Coloque o seu nome para a corrente de oração, que o Senhor Tranca-Rua traga realmente todas as bênçãos para a sua vida. Eu acredito e creio, tá bom? Quero agradecer ao YouTube por essa oportunidade. Essa plataforma maravilhosa que faz sim a gente levar a cada lugarzinho a mensagem exata para você que está precisando de uma mensagem, de um acalanto. Eu estou aqui sempre, tá? E tenho gratidão por isso. Um abraço, um beijo a todos vocês.